Galera vascaína, tudo bem com vocês? JV para mais um vídeo aí no canal. Então, se você não é inscrito, se inscreve, compartilha, ativa o sininho de notificações para vocês, assim, galera, não perder nenhum vídeo. Passa lá nas páginas, nos canais e bora falar de Guarim. Bora então falar de Guarim, galera. O Vasco, né, galera, teve reunião com o Guarim, pá, mas vai. Guarim se explicou sobre a visita em São Januário no final da noite deste domingo. O colombiano, ele teve acesso e foi liberado, né, galera, né, pelo porteiro de São Januário, que o reconheceu e o liberou. O motivo da visita, né, seria refletir qual decisão tomar. Fica ou sai do Vasco ou então volta para a Colômbia. E isso mesmo. O motivo da live, aonde ele sequer falou, que ele não falou quase nada, seria receber o carinho da torcida. Isso mesmo, que significa? Fred Guarim pode estar depressivo, sim. Não posso confirmar, mas parece que está sim, está muito abalado. A explicativa é de que a situação tem um desfecho, né, nesta semana, né, galera? O jogador vem tendo várias reuniões com Alexandre Campello, teve uma na sexta e uma hoje. Tá bom, saiu essa notícia hoje aí, mas vem informação. Informação não para. Só uma notícia, galera, de uma fonte aqui, né? Essa fonte vem crescendo aí nos últimos dias. Não vou revelar, né, o nome dos caras, porque se os caras errar, vai ter gente que vai xingar os caras. É, segundo eles, segundo o que eles acabou apurando, né, galera? O Guarim estava em São Januário ontem para gravar a prévia dos uniformes da capa e dizer que fica. Isso mesmo, segundo esses caras, né, o Guarim vai permanecer no Vasco. Assim, não posso confirmar nada, porque depois, quando eles soltaram essa informação, teve até uns caras perguntando: pô, irmão, você falou que você falou que iria ter a novidade à noite agora e não teve. Aí o cara não respondeu. Então, assim, eu não posso confirmar para vocês, mas que teve uma reunião hoje com o Vasco, teve sim, o Guarim teve sim uma reunião com o Vasco hoje, né, galera? E não sei se ele vai ficar no Vasco. Bem provável que nos próximos dias, né, vamos ter um desfecho aí, positivo ou negativo. Bem provável que amanhã podemos ter, galera, esse desfecho aí sendo concretizado, sim ou não. Aí não sei, vai depender bastante. Vamos ver no que vai dar. Espero muito que o Guarim possa permanecer no Vasco, porque é um jogador muito importante. O Vasco ainda vai disputar ainda vários campeonatos, né, galera? Sul-Americana, Copa do Brasil, Brasileiro. Então, assim, o Guarim, ele é uma peça fundamental pro Vasco e ele não pode sair. Mas se o Guarim sair, cara, assim, que ele tenha um rumo no outro clube e que ele possa ser feliz, né, onde que ele puder jogar, que é mais importante. Mas eu quero muito que você, Colômbia, possa permanecer no Vasco, né? Porque, cara, tá sensacional. O que você faz com a camisa do Vasco não tem explicação, né? Que é mais importante. Então é isso aí, galera. Explicando um pouco sobre a live de Guarim e também, né, sobre o caso Guarim. Tamo junto, abraço.